quando o dia ainda sussurra, antes que o mundo desperte com seus ruídos e pressas, há um instante em que o céu parece mais perto da terra. É nesse limiar sagrado, entre o que foi e o que virá, que você chegou. Não por acaso, há algo em vocação salve, mesmo sem palavras, que precisava de mais do que um novo dia. Precisava de um recomeço por dentro. E aqui, neste espaço feito de silêncio e cuidado, você é esperado, com suas incertezas, seus pedidos calados, suas forças pela metade. Você é esperado inteiro, exatamente como está. Talvez o corpo ainda pese. Talvez o coração ainda traga restos da noite, medos antigos ou cansaços sem nome. Mas mesmo assim, algo em você se levantou. E esse gesto, tão simples e tão sagrado, é o primeiro milagre da manhã. A alma sabe que antes de enfrentar o mundo lá fora, precisa se lembrar de quem a sustenta por dentro. Precisa ouvir que não está só, que há uma paz que não depende das circunstâncias, e um Deus que não se afasta quando o dia ameaça ser difícil. Há um colo onde se pode respirar fundo, e é isso que começa a acontecer agora. Não será uma fuga dos desafios, mas uma travessia com presença. Porque quando o coração se ancora na paz de Deus, os ventos mudam de dentro para fora. Você ainda enfrentará tarefas, decisões, esperas e dores, mas não do mesmo jeito. Haverá um silêncio habitado dentro de você, uma confiança que não precisa de provas, uma luz que não se apaga com o peso do dia. Essa oração é o fio que te liga ao eterno, enquanto os ponteiros correm. É o momento em que o céu te toca sem alarde e te veste de coragem mansa. Então fique permite-se. Cuidado por esta oração, que não quer te convencer de nada menos, apenas te lembrar de tudo o que já é seu, por herança divina. Ouça até o fim, como quem se senta na beira de um rio para beber, como quem sabe que não se apressa quem está sendo restaurado. Esta prece foi preparada com mãos invisíveis, mas sentidas. Ela assoa e te espera, Senhor, nesta manhã, em que meus olhos ainda se acostumam com a luz. Eu trago diante de ti o que não sei nomear. Há um cansaço que não veio da noite, veio de dias longos demais, de batalhas que me exigiram em silêncio. E mesmo assim, aqui estou, com meu corpo, talvez, trêmulo, mas com meu espírito desejando repouso em teu colo. Tu sabes onde dou o. Tu sabes onde tentei sorrir para não chorar. Tu sabes onde lutei calado tentando ser forte, quando tudo dentro de mim só queria parar. Então não peço respostas. Peço presença, que teu olhar me envolva antes mesmo, que minha oração se complete, que tua paz me alcance onde nem eu chego mais. Hoje, Senhor, as tarefas já me esperam. As vozes do mundo logo chamarão meu nome, exigindo decisões, entregas, forças. Mas antes disso, deixa que meu coração escute o teu. Fala comigo não com palavras, mas com aquele silêncio cheio de sentido que só tu sabes fazer. Eu te peço, vem comigo neste dia que começa. Vem não como um juiz, mas como um amigo. Não como alguém que exige, mas como alguém que entende. Porque há partes em mim que estão se refazendo devagar, como flores que nasceram depois da geada. E mesmo que ninguém veja, o Senhor vê. O Senhor conhece o valor de cada pequeno passo. Quando a alma está cansada, segura minha mão. Há momentos em que eu penso, será que vou dar conta? Será que vou conseguir ser paz em meio ao tumulto? Porque às vezes eu acordo carregando o peso de ontem e o medo do amanhã, tudo junto. Mas então, me lembro de que não. Fui chamado para vencer com pressa, e sim, para caminhar com fé. E fé, Senhor, nem sempre é certeza. Menos às vezes é apenas continuar mesmo sem entender. Então me ajuda a continuar. A respirar fundo no meio do desafio. A lembrar que a tua graça não me abandona no meio do caminho. A confiar que mesmo os dias difíceis são atravessados com dignidade quando o teu Espírito está comigo, e está, não está, mesmo quando tudo parece calado, tu estás. Sei que a paz que vem de ti não é ausência de dor, mas presença no meio dela. Não é barulho de vitória, mas sussurro de alívio. E é por isso que eu te peço, planta em mim essa paz, que ela não dependa dos outros, nem das notícias, nem do que ainda falta, que ela venha de ti, como um rio escondido que corre por baixo da terra. Porque eu já tentei me sustentar em tanta coisa, mas hoje, nesta manhã, que me abraça devagar, eu só quero ser sustentado por ti. Não peço um dia perfeito, mas um coração firme. Não peço que nada me atinja, mas que nada me tire de ti. Eu sou teu menos, mesmo quando tremo, mesmo quando me calo,
mesmo quando esqueço. Me lembra disso com teu amor. E se hoje os desafios vierem, que venham, mas que encontrem em mim um espírito firmado no céu, um espírito que já conversou com Deus antes de falar com o mundo, um espírito que já foi restaurado antes mesmo de sair da cama, e que ao enfrentar cada passo do dia, eu leve comigo essa lembrança sagrada a um lugar onde a paz não acaba. E esse lugar não é geográfico, é espiritual. E onde tu estás, tu estás aqui. Então, que a minha alma permaneça nesse lugar, ainda que o corpo caminhe entre tempestades. Que meu espírito descanse enquanto age. Que meu coração escute o teu, mesmo quando o mundo gritar. Que a tua paz seja meu abrigo, minha resposta e meu caminho. Amém, Senhor. Há um tipo de luta que ninguém vê, a que acontece por dentro, em silêncio, enquanto o mundo lá fora corre apressado. É aquela batalha oculta entre manter a fé ou desistir aos poucos, entre confiar no que o Senhor prometeu ou se entregar à lógica fria dos fatos. Só tu conheces esses lugares da alma onde ainda dói confiar, onde a esperança se refaz com esforço, como quem acende uma vela em dia de vento. E mesmo assim, aqui estou, porque alguma parte minha, menos mesmo cansada, mesmo ferida, menos ainda, crê que a tua presença é maior do que os meus medos, ainda deseja ouvir teu nome no meio do caos e encontrar ali um ponto de descanso. Há dias em que eu acordo sem saber o que fazer com o que sinto. É como se o coração falasse em outra língua e a mente não conseguisse traduzir. Uma mistura de saudade do que não sei, vontade de recomeçar e medo de não conseguir. E o Senhor, tu entendes cada uma dessas camadas, antes mesmo que eu tente explicar. Tu já estás no centro da minha confusão com tua paz que acalma sem cobrar. Então me ensina a não correr de mim mesmo, a não mascarar o que sinto, mas a te levar tudo menos até o que parece pequeno demais para ser oração. Porque, para ti, nada em mim é irrelevante. Tu me conheces inteiro, tu me acolhes sem reservas. Tu és o lugar onde até meus pedaços fazem sentido. E quando os pensamentos vierem como tempestade, menos aqueles que mentem, que acusam, que cansam, cobra-me com tua voz. Uma voz que não grita, mas cura, que não exige, mas sustenta, que não impõe, mas convida. Que eu aprenda a ouvir mais a tua voz do que os barulhos do medo, da dúvida, da comparação. Que eu não me perca de mim tentando agradar o mundo. Que eu não me esqueça de quem sou, só porque o dia será difícil. O Senhor me chamou pelo nome, e esse chamado não se apaga com as dificuldades. Ele é uma raiz eterna dentro de mim, mesmo quando tudo parece incerto. Lembra-me disso com ternura. Às vezes me pergunto se estou andando em círculos, se estou realmente avançando ou apenas sobrevivendo. Mas então, no meio dessas perguntas, surge um sopro de fé, tímido, mas verdadeiro, dizendo que toda travessia tem um propósito, que não é em vão, que o Senhor está em cada passo, mesmo nos mais hesitantes. Me ajuda a perceber os pequenos milagres que acontecem no meio do caminho, um alívio que chega sem explicação, uma lágrima que lava em vez de pesar, um abraço que vem na forma de oração. Sim, Senhor, me ajuda a ver com os olhos da alma, a reconhecer tua mão, onde antes eu só via ausência, a entender que mesmo o silêncio pode ser resposta, e se hoje a vida me desafiar, que não seja uma afronta menos que seja um convite para confiar mais, para amar mais, para depender mais de ti, que eu não veja os desafios como castigo, mas como chão fértil, onde a fé se expande, que eu não me assuste com as exigências do dia, mas me recorde de que a tua graça, ainda que eu ande por vales escuros, tua presença será luz, ainda que o peso venha, tua mão será sustento, e ainda que eu me esqueça por um instante de tudo o que já vivi contigo, não me deixes esquecer que és o mesmo, ontem, hoje, agora. Amém, Senhor. Há algo em mim que ainda espera, mesmo depois de tantos nãos, de tantas portas que não se abriram, de tantos dias em que o céu parecia calado, menos ainda, há uma esperança que insiste em viver. Às vezes, ela é pequena como um fio de luz escapando pela fresta. Outras vezes, ela mal se move, mas ainda pulsa. E eu trago isso diante de ti, esse pedaço de mim que ainda sonha, que ainda acredita, mesmo quando tudo parece dizer o contrário. Que essa esperança não seja motivo de vergonha, mas um sinal de que teu espírito ainda me sustenta por dentro. Porque só permanece em pé quem já foi segurado por algo maior do que a própria força. E é por isso que eu te peço, nesta manhã,
Ensina-me a esperar com fé e não com ansiedade, que eu não transforme a espera em desespero, mas em esparco, para te ouvir melhor. Que, enquanto o milagre não chega, o teu cuidado já me baste. Que eu não condicione minha paz ao que ainda não aconteceu, mas que eu a encontre agora, aqui, no teu colo, no teu tempo, no teu jeito. Eu sei que nem sempre entendo os teus caminhos. Às vezes eles doem, às vezes parecem lentos, mas, Snowvassi, tu sempre estás fazendo algo menos, mesmo quando não vejo, mesmo quando não sinto. Dá-me esse olhar de fé que enxerga o invisível e esse coração manso que descansa sem explicação. Senhor, há partes de mim que ainda tentam controlar tudo, que fazem planos demais, que se cobram demais, que querem garantias antes mesmo de confiar. Mas a vida contigo é um passo de cada vez menos, e eu estou aprendendo a confiar, sem ver o próximo degrau, aprendendo a andar sobre águas, mesmo quando o medo grita, aprendendo que minha paz não está no que domino, mas em quem me guia. Então toma, mais uma vez, essa vontade de controlar o que só tu podes conduzir. Toma meus planos, minhas dúvidas, meus calendários internos, e me devolve em troca um espírito leve, disponível, rendido, um espírito que sabe que quem caminha contigo nunca está perdido. Há dias em que eu me comparo, Senhor, em que olho para os outros e sinto que estou atrasado, que não sou suficiente, que poderia ter feito mais. Mas o Senhor me lembra que eu tenho meu próprio tempo, que há um ritmo sagrado na minha jornada e que ele não precisa se parecer com o de ninguém, que eu sou obra em construção, mas já habitado por ti, que o que ainda falta em mim não te afasta menos, te atrai. Pouco, tu não te impressionas com perfeição, tu te derramas onde há verdade. Então aqui estou, com tudo o que sou e tudo o que ainda não sei ser. E isso, eu sei, já te basta. E se neste dia eu me senti pequeno diante dos desafios, que eu me lembre de que o Senhor não me chamou para vencer com grandeza, mas para viver com fidelidade, que cada gesto simples feito com amor tem valor eterno, que cada sim teu pode mudar a rota de uma vida, que cada manhã como esta é uma chance de começar de novo, não pelas minhas forças, mas pelas tuas misericórdias que se renovam. Sim, Senhor, renova em mim o que se perdeu, restaura o que secou, acalma o que ainda agita e ensina-me a viver este dia como quem foi chamado não apenas para resistir menos, mas para florescer, mesmo em meio ao deserto, mesmo quando ninguém vê. Amém. Senhor, neste instante em que o silêncio se aprofunda, convido-te a repousar comigo. Que a tua presença seja como uma brisa suave que atravessa cada parte do meu ser, levando embora o peso que carrego e trazendo consigo a leveza da tua paz. Que eu sinta, mesmo no invisível, que tu estás aqui, um refúgio onde minha alma pode se aquietar, um porto seguro em meio às tempestades que insistem em soprar. Que meu coração se abra como flor ao toque do sol, aceitando teu cuidado, sem reservas, mesmo quando as palavras faltam e o medo insiste em sussurrar. Há dentro de mim um anseio por descanso que não se expressa em palavras. É um cansaço antigo, que atravessa o tempo e as circunstâncias, e que só a tua presença pode verdadeiramente aliviar. Senhor, me ajuda a reconhecer este cansaço, não como fraqueza, mas como um convite para me render ao teu amor, para deixar cair as máscaras que o mundo me fez vestir, para permitir que a tua paz me encontre em meio ao caos, e para aprender que descansar em ti não é desistir, mas fortalecer-me para a jornada que segue, que eu possa me entregar a ti, sem medo, sabendo que és o único que pode restaurar meu coração, mesmo quando a dúvida vem como sombra, tentando roubar a clareza do meu caminho. Lembra-me que tu és a luz que nunca se apaga, que em meio às sombras eu posso encontrar a tua mão estendida, firme e segura, pronta para guiar cada passo hesitante. Senhor, não peço uma estrada sem pedras, mas uma companhia constante que transforme cada obstáculo em aprendizado, cada desafio em oportunidade de crescer. Que eu não tema o incerto, porque tu és o mesmo ontem, hoje e para sempre, e nada escapa ao teu olhar misericordioso. Neste dia que se desenha à minha frente, quero caminhar com a certeza de que não estou sozinho, que a tua paz, que excede todo entendimento, guarde meu coração e minha mente. Que eu não me esqueça de que mesmo nos momentos mais difíceis, sou amado profundamente, sustentado com ternura e conduzido com sabedoria. Permanece comigo, Senhor,
até o fim desta oração e além, para que o meu espírito encontre em ti o descanso que tanto busca e a força que precisa para enfrentar o que vier. Amém. Que esta oração se assente no coração como uma vela que arde suavemente na penumbra, iluminando o caminho mesmo quando o mundo parece envolto em sombras. Que a paz que aqui plantamos juntos cresça silenciosa, como um rio subterrâneo que nunca cessa de correr, trazendo vida e frescor para cada instante do dia que agora se desdobra. Que você possa carregar esta presença serena em cada passo, sentindo o toque suave do divino que nunca se afasta, mesmo quando a alma se cala. Permita que o silêncio que segue seja um espaço sagrado, onde a presença de Deus se faça sentir sem pressa, como uma brisa que embala o espírito e acalma os pensamentos inquietos. Que as palavras que ouvimos juntos se transformem em sussurros internos, em ecos delicados que tecem esperança e coragem em seus momentos de solitude. E que essa luz, ainda que tênue, se torne farol para as tempestades que virão, uma certeza que não precisa de provas, apenas do simples ato de confiar ou ser da quei. Que você leve consigo a sensação de ter sido abraçado pelo céu, um abraço invisível, mas palpável, que envolve e sustenta, mesmo quando a vida parece exigir. Que cada desafio do dia possa ser enfrentado com a ternura daquela paz que não depende do que acontece fora, mas que nasce no âmago do ser. Que você se lembre, em cada silêncio, que não está só, que foi visto, amado e renovado neste encontro, que não termina com estas palavras, mas continua pulsando dentro. Se essas palavras tocaram seu coração, que você as compartilhe, não como uma tarefa, mas como um gesto de amor, uma luz que se acende e convida outras almas a encontrarem seu próprio abrigo. E que ao final de cada dia, quando o silêncio se fizer mais profundo, você volte a esta lembrança. A paz que habita em mim é semente eterna, plantada pela mão do amor que nunca se cansa.